O Rio Grande Rural esteve no interior de Santa Cruz do Sul para acompanhar o passo a passo de uma produção leiteira de qualidade. Confira a história de retorno ao campo e sucessão familiar rural de um jovem casal. Entre os morros e montanhas da linha Júlio de Castilhos, no interior de Santa Cruz do Sul, o casal Jair e Sandra Bräunig investiram na produção leiteira há seis anos, quando retornaram de um período na cidade, para garantir a sucessão familiar na propriedade. Eu nasci aqui nessa propriedade e até os 25 anos a nossa atividade na propriedade era fumicultura. E quando resolvemos uh, ir trabalhar na cidade, eu uh, trabalhei de motorista dois anos e a minha esposa trabalhou de auxiliar de padaria. Quando a gente foi convidado para trabalhar numa fazenda, ficamos quatro anos. E nesse período a gente conheceu outras pessoas que estavam na atividade leiteira a gente resolveu retornar para a propriedade justamente porque o pai e a mãe estavam sozinhos e não havia uma sequência na, na propriedade. Eu acredito muito na produção de alimento. Uh, a questão do fumo a gente sabe que a gente trabalha bastante com veneno e o, no verão é pesado. Então uh, é uma coisa que a gente se identificou bastante na época que nós estava na fazenda mas como nem tudo são sempre flores, o começo de uma atividade desconhecida não é fácil e requer força de vontade e qualificação para se atingir os objetivos esperados. A falta de experiência na atividade, a gente pecou muitas vezes com a falta de experiência. A Alimentação também não foi de acordo que a gente imaginava que que precisava ser, e daí quando veio faltava um pouco. Isso foi bastante complicado o início. Em 2013, a gente fez o curso de qualidade do leite pela matéria em Teutônia. Foi muito importante para hoje a gente produzir um leite de ótima qualidade. Hoje tomo com 25 vacas em lactação, em 19 litros de média por vaca, em torno disso. Isso são 480 litros, 70 por dia, 14 mil e poucos litros por mês, 14.500. A gente começou assim, que a gente viu os, os modelos de sala de ordenha e a gente achou fazer de um lado só, porque nós sabia que no máximo ter entre 30 e 35 vacas, vacas em, em lactação, né? Que um lado ia ser suficiente para nós, né? Com o passar do tempo, a nossa máquina ela pode ser adaptada a cinco conjuntos. Isso um dia vai acontecer, né? Se um dia nós parar com o fumo, aí sim, no lugar do fumo a gente vai fazer, poder plantar mais selagem e aumentar mais a área de pastagens. Todo e qualquer resultado é fruto das boas práticas aplicadas na produção leiteira da família Bräunig. Essas instituições normativas regram, no caso, o sistema de produção de leite, é tudo o que engloba numa propriedade, que é desde a, a, a saúde animal, a limpeza dos equipamentos e o resfriamento do leite. A primeira etapa, no caso, é a higienização da, dos tetos, né, com água limpa. Ah, depois é feito, no caso, um pré-dipping, que é uma higienização, no caso, com um produto químico para a desinfecção dos tetos. Ah, na sequência, é feito a ordenha. Pós-ordenha é feito, no caso, o um pós-dipping que tem é um outro produto, no caso, que é um selante, que é para evitar, no caso, a entrada de bactéria no esfíncter do teto da, do animal. Após a, a ordenha, a, que é um sistema canalizado automático, né? a, no resfriador ele, é, ele passa a temperatura para 4 graus e, no máximo, 3 horas. Essa, no caso, é a temperatura permitida pela instrução normativa, né? até o dia da coleta. Quanto mais a, rápido houver esse resfriamento, baixar essa temperatura do leite A, Inferior a 4 graus, melhor vai ser a qualidade do leite. Os equipamentos são é, utilizados dois produtos para fazer a sua higienização. Há um deles é o alcalino, que é utilizado com a temperatura de 70 a 75 graus para fazer uma boa limpeza, que retira mais a, a sujeira mais, a, mais simples, né? as gorduras principalmente. E o ácido é, entrou de 40 graus a 45, a temperatura. Né? Então daí é para tirar a sujeira mais pesada que são a parte sólida do leite que são os cristais assim né tantos cuidados garantiram a inclusão da família Brioni como propriedade modelo fui excluída porque o próprio Jair ele aceitou no caso os desafios né de abrir a propriedade para fazer a dias de demonstração a dias de campo aqui na propriedade né já fizemos por mais de uma vez essas atividades e o produtor também ele gosta também de inovações, né? tanto é que ela inovou no caso da, da produção de, de leite, aumentou o número de animais, então está acreditando na atividade. E a, no sistema, no caso de produção de alimentos para os animais, é uma forma mais diretamente com o sistema de bastante com um piqueteamento, né? E, então o Jair no caso é uma referência aqui para a região também para outras pessoas que, é, que visitam ele, né? Embora a propriedade não seja uma propriedade plana, é, bastante acidentada, né? Então, às vezes muitas famílias visitantes até é, se admiram no caso das condições, no caso da da topografia aqui é, o terreno que o Jair aqui trabalha. Né? É muito importante é, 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 o reconhecimento do nosso trabalho na propriedade. Acredito que Uh, a gente é bem visto, mas pelo que a gente está fazendo na propriedade. Jair e Sandra também fazem parte do Programa de Gestão Sustentável da Agricultura Familiar. Nós estamos há dois anos na, no Programa de Gestão, é muito importante para a gente ter um controle melhor de gastos, e a gente vai, de acordo com o passar do tempo, fazendo coisas, melhorando algumas coisas da propriedade a gente aumentou a questão da pastagem permanente bastante com a... e trabalhou uma recuperação de solo com bastante força nos últimos anos hoje estamos em... muito bem na questão de alimentação está sobrando geralmente está sobrando pasto o piqueteamento a gente deu uma melhorada nele no verão nós trabalhamos praticamente só a pasto uh, só um complemento a silagem nós usamos ela era em torno de dois hectares de permanente e em dois anos conseguimos dobrar essa parte de área permanente. Lógico, trabalhamos com as pastagens anuais ainda, uhum. junto, né? conforme a necessidade. Com o melhoramento no manejo da pastagem e do rebanho, qualificação, ampliação da área, da produção e da produtividade, a propriedade também conquistou a certificação. Nós temos a propriedade certificada há três anos. Um dia desses o técnico veio nos visitar e ofereceu essa oportunidade que achava que a nossa propriedade não precisava se adequar muito. Então a gente pensou, ah, mas vai dar muito serviço, ele não. Pode ter ficar tranquilo. A, a, é feito por uma empresa terceirizada, que é a Gênesis, faz a consultoria a cada ano uma auditoria e dá uma bonificação de 3 centavos por litro de leite. Então é uma coisa viável, facilita o nosso trabalho. E a organização da propriedade é muito melhor, evita perdas. Nessa auditoria, o que é avaliado? São 60 itens, qualidade do leite, principalmente qualidade do leite, organização da propriedade, limpeza, tudo no lugar certo, os produtos, bem-estar animal, as vacas em bom estado de corporal, conforto animal também, série de itens avaliados. E a questão da, da sanidade e questão de vacinas tuberculose brucelose uh, as, as vacinas que a gente faz durante o ano de carbúnculo todas isso é importante fazer tudo em dia sanidade animal todo o trabalho é extremamente gratificante diante das conquistas como eu e meu marido a gente não trabalha sozinho né eu e ele ajuda do, do sogro e da sogra né nós não temos empregados né é só nós e é o suficiente para nós a gente consegue pagar nossos investimentos e ter uma boa vida, qualidade de vida, eu acho importante hoje. agora é isso aqui que a gente quer para a vida inteira, né?